galerinha, estamos aqui na região de Paulo Lopes, Santa Catarina. Uma região muito bonita a propósito. Hoje, dia 26 de agosto de 2014, uma terça-feira, são 5 horas e 3 minutos. Ou seja, 17 horas e 3 minutos. Estamos aqui na rodovia 101, BR-101. Eu acho essa região aqui muito maravilhosa, viu? Parece a Europa, apesar de não conhecer, mas eu vejo pelos filmes, livros e outros meios. Muito bonito, montanhoso, as casas tudo arrumadinha, bonitinha. Afinal, também aqui, essa área aqui é muito colonizada pelos europeus, né? E o terreno ajudou bastante aí. É bacana aqui, acho lindo, cheio de gado, pasto, bosques, cascatas. É um lugar bonito. Vale a pena conhecer, viu? Essa região de Santa Catarina aqui é muito bonita. Minha terra, né? Minha bela e Santa Catarina. Show de bola. Acabei de passar o túnel ali atrás. Tocando aí, ó, pra vocês dar uma olhada na paisagem aí. O sol já tá quase pondo, estamos na sombra aqui das montanhas, pegando algumas réstias de sol, deslizando aí no tapetão. Isso é tudo área litoral, a litorânea, viu? Tudo próximo do mar aí. Não faz muito tempo. Antigamente passava só pelo lado esquerdo aí. Passei muito aí quando puxava motor pra GM lá de São José dos Campos pra Gravataí. Mas era triste, viu? Nossa, não tinha como uns lugares aí, não tinha como ultrapassar. Eles pegavam um caminhão pesado ou um caminhão mais fraco aí. Você ia 2, 3 horas às vezes atrás do caminhão por não ter onde passar. Próxima Penha. O estilo de casa deles aqui é muito bonito. São as casinhas toda arrumadinha. Paisagem, olha só aí. Muito bacana aqui esse lugar. Santa Catarina é tudo de bom, viu? Dar uma curtidinha aí na área aí, como é que é, tal, bonitinho. Planta muito arroz pra cá, essas terras aradas aí, é tudo pra plantação de arroz. Casa de favela por aqui, mas é que o pessoal trabalha, viu, gente? Aqui o pessoal não dá mole, não, viu? O sol tá se pondo. Só um pedacinho aí da BR-101 pra vocês curtirem. Região aí de Penha, Paulo Lopes. Fechando aí, pessoal, então. Valeu, galera. Um abraço aí. Muito
turismo pra cá, viu, pessoal? Muito turismo. Época do verão, isso aqui ferve, ferve mesmo. Essa região pra cá e pro sul aí, de cada 10 famílias, 9 tem alguma ligação com o caminhão. Ou pai caminhoneiro, ou irmão, ou avô, ou já foi, ou é. Sempre tem alguém que tem ligação com o caminhão. Essa região do sul aqui, ela é muito, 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 muito influenciada pelo caminhão. Praticamente todas as famílias, alguém conhece, tem alguém na família, já foi ou já é, ou vai ser, mexer com caminhão, alguma coisa nesse sentido. Um abraço aí, pessoal, tudo de bom. Bom final de tarde aí pra todos.